Gostaram do resultado final? Viu como que ficou top demais? De maneira bem simples, dá pra você fazer o seu próprio vaso aí para colocar a sua planta. Aqui eu finalizei colocando coqueiro, mas você pode colocar outro tipo de planta e fica, ó, top demais. Se gostou do conteúdo, eu te peço, se inscreva no canal, já se inscreva ativando o sininho das notificações para você não ficar de fora de nenhum conteúdo que a gente poste aqui todos os dias. E não esqueça de deixar seu like, nos ajuda muito, e compartilhar com seus amigos aí nas redes sociais. Fique com Deus e até a próxima.